Declaro aberta essa sessão extraordinária do Supremo Tribunal Federal de 23 de novembro de 2023. Cumprimento. Ao centro da mesa da letra. Eminentes colegas, nosso decano. No plenário físico do Supremo Tribunal Federal, abre a sessão o excelentíssimo senhor ministro presidente da Suprema Corte. Ministro Luiz Edson Fachin, ministro Alexandre de Moraes, ministro André Mendonça, ministro Cristiano Martins, Zanin. Cristiano Zanin. Ministro Luiz Roberto Barroso, presidente da STF. Temos uma ausência de ministro, aguardando a nomeação pelo presidente da República, e o ministro Cássio Nunes Marques está recém-operado do quadril e está participando da sessão por vídeo. Na imagem, homem conferência, branco, idoso, cumprimento com muito finos, prazer a Procuradora-Geral da República, agrisalhados, doutora veste terno preto, Eliseta branca, Maria de Paiva vermelha. Ramos. Faço o registro de que estão presentes nesse plenário estudantes de Direito da Universidade de São Paulo. Na imagem, o ministro fala segurando com a mão esquerda uma folha de papel. Instituto Brasileiro de Ensino, Desenvolvimento e Pesquisa, IDP, de Brasília. Peço à senhora secretária que faça a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 34ª Sessão Ordinária do Plenário do Supremo Tribunal Federal, realizada em 22 de novembro de 2023. Presidência do senhor ministro Luiz Roberto Barroso. Presentes à sessão, os senhores ministros Carmen Lúcia de pé, Dias Toffoli, papéis, Luiz Fux, Alexandre ministro, de Moraes, Carmen Nunes Lívia, Marques, Souza, André Mendonça e plenário. Cristiano Zanin. Ausentes, imagem justificadamente, branca, os senhores ministros Gilmar Mendes e ondulados, Edson Fachin. Procuradora-Geral da República em exercício, leve, doutora Eliseta preto, Maria de Paiva preto. Ramos. Abriu-se a sessão às 14 horas e 29 minutos, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Não havendo qualquer objeção quanto à ata, declaro-a aprovada. Antes de chamar o feito para a continuidade de julgamento, gostaria de fazer uma declaração em nome do Tribunal e depois, na sequência, também passar a palavra ao nosso decano, que, a meu pedido, também fará um pronunciamento. Nesse momento em que o Supremo Tribunal Federal é alvo de propostas de mudanças legislativas que, na visão da Corte, não são necessárias e não contribuem para a institucionalidade do país, cabe fazer algumas reflexões. O desenho institucional traçado na Constituição para o Supremo Tribunal Federal tem algumas singularidades relevantes. A Constituição brasileira, como toda Constituição democrática, organiza o Estado, reparte a competência dos poderes e define os direitos fundamentais do povo. A Constituição brasileira faz isso, mas também faz algumas coisas a mais. Ela cuida por igual do sistema previdenciário, do sistema tributário, do sistema de saúde, do sistema de educação, do sistema de proteção ambiental, do sistema de proteção às comunidades indígenas, da intervenção do Estado no domínio econômico, dos meios de comunicação social, da proteção da família, da criança, do adolescente, do idoso, em meio a muitas outras matérias. Essa é uma singularidade da Constituição brasileira, cuidar de muitos temas além da organização do Estado, repartição de competências e definição de direitos. Nesse cenário de constitucionalização abrangente, chegam ao Supremo Tribunal Federal boa parte das grandes questões nacionais, as questões relevantes nacionais, inclusive aquelas mais divisivas da sociedade, de pesquisas com células-tronco embrionárias a ensino religioso em escolas públicas, da importação de pneus à autonomia do Banco Central, e também questões que envolvem produtores rurais, ambientalistas, comunidades indígenas. Como intuitivo, é inevitável que o Supremo desagrade segmentos políticos, econômicos e sociais importantes, porque ao tribunal não é dado recusar-se a julgar questões difíceis e controvertidas. Tribunais independentes e que atuam com coragem moral não disputam torneios de simpatia. Interpretar a Constituição é fazer a coisa certa, mesmo quando haja insatisfações, porque assim é. Não há institucionalidade que resista se cada setor que se sentir contrariado por decisões do tribunal quiser mudar a estrutura e funcionamento da corte. Não se sacrificam instituições no altar das conveniências políticas. O Senado Federal e seus integrantes
merecem toda a consideração institucional do Supremo Tribunal Federal. E, naturalmente, merecem respeito às deliberações daquela Casa Legislativa. Porém, a vida democrática é feita do debate público constante e do diálogo institucional, em busca de soluções que sejam boas para o país e que possam transcender as circunstâncias particulares de cada momento. Nesse espírito de diálogo institucional, o Supremo Tribunal Federal não vê razão para mudanças constitucionais que visem a alterar as regras do seu funcionamento. Num país que tem demandas importantes e urgentes, que vão do avanço do crime organizado à mudança climática, que impactam a vida de milhões de pessoas, nada sugere que os problemas prioritários do Brasil estejam no Supremo Tribunal Federal. Até porque as mudanças sugeridas já foram acudidas, em sua maior parte, por alterações recentes no próprio regimento do Supremo. Nos últimos anos, o Supremo Tribunal Federal enfrentou o negacionismo em relação à pandemia, salvando milhares de vidas. O negacionismo ambiental, enfrentando o desmatamento da Amazônia e a mudança climática, bem como funcionou como um dique de resistência contra o avanço autoritário. Por esse papel, o Tribunal sofreu ataques verbais e a criminosa invasão física que vandalizou as instalações da Corte. Após esses ataques verbais e físicos, o Tribunal vê com preocupação avanços legislativos sobre a sua atuação. Nos últimos 35 anos, o Brasil viveu situações institucionais complexas, que em outros tempos teriam levado à ruptura constitucional e democrática. Crises econômicas, inflação descontrolada, escândalos de corrupção e 2 impeachments. Apesar de tudo o que ocorreu, o país preservou a estabilidade institucional e a democracia. Vale lembrar, cabe ao Supremo fazer valer a Constituição, preservar a democracia e proteger direitos fundamentais. A pergunta a se fazer é a seguinte: esses objetivos foram alcançados? A resposta é definitivamente sim. Isso significa que o Supremo Tribunal Federal cumpriu o seu papel e serviu bem ao país. Não há por que alterar o que vem funcionando bem. E cumpre lembrar, em todos os países que recentemente viveram o retrocesso democrático, a erosão das instituições começou por mudanças nas Supremas Cortes. Os antecedentes não são bons. Passa a palavra ao decano do Supremo Tribunal Federal, ministro Gilmar Mendes. Senhor presidente, ministro Luiz Roberto Barroso, senhora ministra Carmen Lúcia, com a palavra o ministro Gilmar Mendes, ministro do Supremo Tribunal Federal, senhora procuradora-geral substituta, senhores advogados aqui presentes. Na data de ontem, presidente, 22 de novembro de 2023, o Senado Federal aprovou o quórum ligeiramente acima do imposto pela Constituição. A PEC 8/2021. Trata-se da ressurreição de um cadáver outrora enterrado. Eis que o seu teor é mera reprodução de proposta de emenda à Constituição que já havia sido rejeitada pelo Parlamento em 2020, PEC 82 de 2019. Originalmente, a PEC 8 de 2021 possuía, dentre outros pontos, o escopo de estipular prazos para pedidos de vista e para a conclusão do julgamento, proibir decisões monocráticas em ações do controle concentrado e contra atos do Presidente da República, do Congresso Nacional, do Senado Federal e da Câmara dos Deputados, aumentar o quórum necessário para a tomada de decisões que interfiram na tramitação de proposições legislativas que afetem políticas públicas ou criem despesas para quaisquer dos poderes. É importante ressaltar, presidente, que os diálogos institucionais, como Vossa Excelência vem de fazer agora, em qualquer Estado de Direito,
são sempre bem-vindos e fazem parte da democracia. Desde que permeados por atitudes ponderadas e sóbrias, estando nessa hipótese amparados em procedimentos advindos da teoria dos poderes implícitos, dos checks and balances. Com efeito, a jurisprudência desta Suprema Corte, em relação aos atos praticados pelo Poder Legislativo, matéria claramente interna a corpus, acolhe a fórmula da separação de poderes, tradicionalmente citando-a de forma expressa como vetor de concretização do sistema constitucional de freios e contrapesos, com deferência à própria independência e relevância do Poder Legislativo. Mesmo quando isso não ocorre, por questão da economia de sentido, a menção à separação dos poderes encontra-se implícita na norma do caso, formulada pela decisão da Corte, a servir ainda como paradigma a ser observado por deliberações jurisdicionais futuras. A mesma postura deve ser igualmente observada de forma inversa, a impedir que Parlamento pretenda imiscuir-se nas normas de organização de procedimento decisório e julgamento do Supremo Tribunal Federal. E isto também vale para as demais cortes, uma vez que a independência judicial é o fundamento básico do Estado de Direito. Pontuo que a separação de poderes é cláusula pétrea, como todos nós sabemos, artigo 60, parágrafo 4, 3 da Constituição, e não pode ser objeto de emenda constitucional que busque aviltá-la. Tantas vezes já repetimos isso. Sob pena de clara violação do pressuposto básico do exercício de um dos poderes da República. Vale dizer, atenta contra a Constituição qualquer atitude do Poder Legislativo que vulnere o postulado da separação de poderes em assintoso menoscabo às atribuições essenciais do Poder Judiciário, entre as quais se encontra o controle de constitucionalidade. O Poder Judiciário, livre, independente e ciente do seu papel institucional, é pressuposto para o adequado adimplemento dos objetivos da República, para fiel cumprimento dos postulados em que se fundam o Estado Democrático de Direito e para o devido respeito à cláusula constitucional de separação dos poderes, que tem uma envergadura e uma fonte de ação amplíssima, inclusive no que concerne ao judiciário, é o lastro da ideia da independência do Poder Judiciário e dos juízes. É relevante vaticinar, mesmo na atual conjuntura histórica do nosso país, como já o fazia o nosso sempre decano, o ministro Celso de Mello, que esta Corte Suprema, atenta à sua alta responsabilidade institucional, não transigirá nem renunciará ao desempenho isento e impessoal da jurisdição, fazendo sempre prevalecer os valores fundantes da ordem democrática e prestando incondicional reverência ao primado da Constituição, ao império das leis e à superioridade ético-jurídica das ideias que informam e animam o espírito da República. Pois, continuava Celso, sem juízes independentes não há cidadãos livres, sendo inquestionável que inexiste na história das sociedades políticas qualquer registro de um povo que, despojado de um judiciário independente, tenha conseguido preservar os seus direitos e conservar a sua própria liberdade. O fato é que este Supremo Tribunal Federal, sempre atento às suas responsabilidades institucionais e ao contexto que o cerca, está preparado, não tenho a menor dúvida, para enfrentar, uma vez mais, e caso necessário, as investidas desmedidas e inconstitucionais, agora, eventualmente, provenientes do Poder Legislativo. Lembro aos ministros, recados da rua chegam a todos nós,
dando conta de que o projeto de emenda aprovado é mal menor, tendo sido endereçado a esta casa agora como forma de impedir possíveis reformas ainda mais drásticas ao funcionamento da Corte, ou mesmo a instauração de processos de impeachment contra membros deste tribunal. No particular, senhor presidente, é preciso altivez para rechaçar esse tipo de ameaça de maneira muito clara. Esta casa não é composta por covardes. Esta casa não é composta por medrosos. Cumpre dizê-lo com a serenidade, mas com firmeza, e com o desassombro que esse tipo de investida exige de todos nós, membros desta casa multicentenária. Este Supremo Tribunal Federal não admite intimidações. De resto, cabe lembrar, eu já fiz isso várias vezes e nós já tivemos a oportunidade de fazê-lo, a esses propagadores do caos institucional, que os processos de responsabilidade... A palavra, excelentíssimo senhor ministro Gilmar Mendes, o ministro decano da Suprema Corte. ...ao crivo judicial garantidor do devido processo legal, impedindo que acusações mambembes turvem a independência judicial, cânone inafastável do Estado democrático de direito. Não se brinca de impeachment. Isto é uma medida séria e é preciso ser tratada por gente séria. Ainda é desnecessário dizer que, ao realizar essa forma de controle, este tribunal certamente não estará inovando em sua atuação jurisdicional, pois foi esse mesmo proceder que, num resgate da boa política, afastou do cenário institucional a ameaça a inúmeros agentes públicos representados por tantos falsos heróis como aqueles que compuseram a chamada República de Curitiba. Quanto ao seu conteúdo, a PEC 8 2021, aprovada na data de ontem, não possui, em absoluto, como Vossa Excelência acaba de dizer, presidente, qualquer justificativa plausível, notadamente em face das alterações regimentais realizadas por este tribunal. Emenda Regimental 58 de 2022, a demonstrar a ausência de qualquer vácuo normativo que a legitime. Assim, é forçoso reconhecer que tal tentativa de alteração constitucional interfere direta e incisivamente no ato de julgamento, na validade e na eficácia das decisões do Poder Judiciário, em especial deste Supremo Tribunal Federal. Com o devido respeito, chega a ser curioso, quiçá irônico, que após os bons serviços prestados por esta Suprema Corte no decorrer dos últimos anos, diria, anos heróicos, difíceis. Vejo aqui ao meu lado o ministro Toffoli, que teve a clarividência de instaurar o inquérito inicialmente chamado das fake news em 2019. Veja à minha frente o ministro Alexandre de Moraes, que aceitou o encargo de conduzir esse inquérito e que serviu de elemento de contenção para o arbítrio que se desenhava. Como todos nós sabemos e havemos de reconhecer. E, no entanto, agora se descobre que o grande problema do Brasil é o Supremo Tribunal Federal. E a grande ameaça à democracia é o Supremo Tribunal Federal. Não são relevantes as ações da milícia no Rio de Janeiro, do narcotráfico, da ocupação de territórios por essas organizações criminosos. Isso não faz parte da pauta. As ameaças que vieram de setores das Forças Armadas contra este tribunal
e contra a democracia não merecem resposta. Até agora continuam elegíveis os militares, nenhuma solução nesse sentido. Policiais continuam a fazer carreira, se elegem e depois voltam para a força. Nenhuma resposta em relação a temas que são urgentes para a democracia. O problema é o Supremo Tribunal Federal e as suas liminares. Estranha prioridade. Merece ser vistas com desconfiança. Por isso que eu digo, com o devido respeito, chega a ser curioso, quiçá irônico, que após os bons serviços prestados por essa Suprema Corte no decorrer dos últimos anos, às vezes isso também tem sido esquecido, quase isolado. Às vezes, num trabalho solipsista, como nós vivemos aqui. Especialmente no curso da pandemia, esta instituição fundamental do Estado de Direito seja o primeiro alvo de alterações casuísticas. É bom que se diga isso em alto e bom som, engendradas no seio do Poder Legislativo, sem qualquer reflexão mais vagarosa e acurada, e que conte com a participação do principal ator institucional afetado. Presidente, eu vivi a reforma do Judiciário. Desde o seu momento inicial, lá atrás, em 1992, com base na PEC do senador, do deputado Hélio Bicudo. Ministro, pausa, fale e bebe água. Com a palavra, o ministro Desde Gilmar lá, Mendes. Discutimos, em 93, a revisão constitucional. Passamos por várias emendas constitucionais. Debates sérios, feitos por pessoas sérias. Depois veio o Ministério da Justiça, Márcio Tomás Bastos, Jobim aqui, e nós só chegamos a uma conclusão em 2004. Em 2004. Em 2004. 10 anos, 11 anos discutindo a reforma. Desculpe. Gilmar Mendes, ministro do STF. Desculpe. Debate sério, feito de maneira séria. Esses dias, eu escutei de alguém que, nesse contexto da reforma, ministro Fux, se dizia que talvez se pudesse inserir, vejam os senhores a que ponto nós chegamos, um critério para ser ministro do Supremo Tribunal Federal. Qual seria? Ter 55 anos. Cogitavam seriamente disso, porque com isso eliminariam pelo menos 2 dos 3 candidatos que estavam colocados. Veja o tamanho do casuísmo. E viabilizariam outros candidatos. É preciso ter seriedade nessas coisas. Não se pode brincar de fazer emenda constitucional, porque senão a gente acaba como aquele reformador da natureza, a figura do Monteiro Lobato, que descobre que não poderia colocar as abóboras nas jabuticabeiras. É preciso que nós tenhamos essa noção, que nós calcemos a sandália da humildade. Por isso eu digo e repito, com o devido respeito, chega a ser curioso, quiçá irônico, que após os bons serviços prestados por essa Suprema Corte no decorrer dos últimos anos, especialmente no curso da pandemia, esta instituição fundamental do Estado de Direito seja o primeiro alvo de alterações casuísticas engendradas no seio do Poder Legislativo, sem qualquer reflexão mais vagarosa e acurada que poderia ter tido a participação da Corte.
e que conte com a participação do principal ator institucional afetado. O trabalho desenvolvido por este tribunal não só foi fundamental para o enfrentamento da pandemia, como foi e continua sendo de importância singular para o enfrentamento do autoritarismo, motivos pelos quais certamente desagradou muitos atores que sobrevivem em meio ao caos. Nesse sentido, causa perplexidade que o texto aprovado pelo Senado tenha sido cirúrgico ao proibir decisões monocráticas no curso de ações que questionem políticas públicas, como casos que ocorreram, facilitação de acesso a armas de fogo pela população ou desmonte de políticas ambientais. Foram as liminares que foram concedidas naquele momento. Mas não tenha previsto idêntica vedação para ações constitucionais que são usualmente manejadas no interesse de agentes políticos investigados em procedimentos criminais. Ainda bem que não se lembraram de impedir concessão de liminar em habeas corpus. Curiosamente, até que não impede decisões monocráticas em habeas corpus ou inquéritos originários. Mecanismo muitas vezes utilizado pela defesa de agentes políticos que ontem se articularam para restringir as competências da Corte Constitucional. É necessário ter em perspectiva que, caso a proposta que limita as decisões monocráticas já estivesse em vigor, o tribunal teria sido impedido de interromper políticas públicas altamente lesivas para a sociedade. É o caso da política armamentista do governo anterior, da abertura indiscriminada do comércio durante o auge da pandemia e de estímulo a tratamento ineficazes de combate ao vírus, cujo emblema é a famosa cloroquina. Não é necessário muito esforço argumentativo para demonstrar os danos que teriam sido impostos à sociedade caso a Corte estivesse limitada num passado recente pelas amarras burocráticas desta PEC. Por fim, senhor presidente, é preciso deixar claro à nação brasileira, este Supremo Tribunal Federal não se curvou à ditadura militar nas quase 3 décadas de escuridão que mancham a história nacional. Este tribunal, num passado recentíssimo, ainda presente entre nós por força da memória dos mais de 700 mil mortos na pandemia da Covid, não sucumbiu ao populismo iliberal responsável pelo trágico 8 de janeiro. O dia da infâmia, conforme a sempre lúcida visão da ministra Rosa Weber. Esta mesma corte, senhor presidente, não haverá de submeter-se ao tacão autoritário, venha onde, de onde ele vier. As ditaduras são sempre deploráveis e elas podem existir, tendo como marca o executivo ou também o legislativo. O velho e bom Kelsen já ensinava em 1928 que a jurisdição constitucional era a matriz principal de defesa do parlamento, das minorias parlamentares, contra o abuso, contra a ditadura da maioria. É preciso que isso seja pensado. E que seja interpretado, inclusive, esta questão como um teste. Daqui a pouco dizer que o tribunal só pode declarar a inconstitucionalidade ou conceder liminar com 2/3 dos votos, ou, quiçá, por unanimidade, como já ocorreu em outros países. De modo que, presidente, como eu disse, esta corte não haverá de submeter-se ao tacão autoritário, venha de onde ele vier, ainda que escamoteado pela pseudo-representação de maiorias eventuais. Nós vivemos sob uma democracia constitucional. Afinal, sem uma Corte Constitucional livre e independente,
não há democracia nos termos exigidos pela Constituição de 88. Estou certo, presidente, e aí encerro, que os autores desta empreitada começaram-na travestidos de estadistas presuntivos e a encerraram melancolicamente. Na imagem, o ministro fala segurando um inequívocos pigmeus morais. Muito obrigado. Obrigado, ministro Gilmar Mendes. Retomo a nossa pauta de julgamento e apregou a arguição de descumprimento de preceito fundamental. No centro da mesa, em formato da letra U, invertida, quem fala é o excelentíssimo senhor ministro, Luiz Roberto Barroso, ministro presidente da Corte. Para continuidade de julgamento, essa é a ação em que se discute a questão do racismo estrutural e da importância de vidas negras na sociedade brasileira. Esta vem sendo uma sessão em que se fazem apenas as sustentações orais para a apresentação dos argumentos, dos dados, das estatísticas, para que todos depois possamos refletir sobre o melhor encaminhamento a ser dado. Nós ontem começamos a ouvir os Amit Kuri, cada um deles terá 5 minutos, e retomo o julgamento com a Clínica de Direitos Humanos e Núcleo de Pesquisa em História e Constitucionalismo da América Latina, PEABIRU, ambos do Instituto Brasileiro de Ensino, Desenvolvimento e Pesquisa, IDP, e pela qual falará a doutora Fernanda Lima da Silva. Seja muito bem-vinda à tribuna. Vossa Senhoria tem a palavra. Obrigada. Excelentíssimo ministro Luiz Roberto Barroso, presidente deste Supremo Tribunal Federal, excelentíssimo senhor relator, ministro Luiz Fux, excelentíssima ministra Carmen Lúcia, em nome de quem saúdo os demais excelentíssimos ministros desta Corte, excelentíssima representante da Procuradoria-Geral da República, prezadas e prezados colegas aqui presentes. Represento o PEABIRU, Núcleo de Pesquisa em História e Constitucionalismo da América Latina, e a Clínica de Direitos Humanos, projetos de pesquisa e extensão do IDP. Inicio minha fala destacando que é comum ouvirmos que o direito brasileiro não chancelou o racismo nem práticas de segregação. Antes, teria se construído sob a égide da convivência racial harmônica. No entanto, esta afirmação não se sustenta frente à análise histórica do nosso arcabouço normativo. Como apontado pela professora Dora Bertúlio, o direito brasileiro incorporou os estereótipos racistas, negou cidadania à população negra, ao menos desde a Constituição de 1824, e promoveu mecanismos de contenção da liberdade negra. Por isso, entendemos que a defesa do antirracismo como princípio constitucional exige olhar para o constitucionalismo brasileiro em sua longa duração. A crença na ausência de práticas segregacionistas tem levado à compreensão de que vivemos sob um racismo sutil que pode ser combatido apenas garantindo tratamento igualitário. Nesse sentido, mobilizar o conceito de racismo estrutural sem ter em vista como o direito brasileiro se construiu acaba por torná-lo um conceito amorfo, sem potencialidade política ou jurídica para combate às práticas racistas das instituições, como destaca a professora Isis Conceição. Daí, a necessidade de uma hermenêutica constitucional antirracista, capaz de efetizar os objetivos da República e o paradigma pluralista instituído pela Constituição de 88. Essa hermenêutica deve enfrentar os 3 pilares de sustentação da branquitude no direito. Primeiro, é necessária uma interpretação afirmativa do direito, que rompa com o silêncio a respeito do racismo e seja capaz de garantir a aplicação de instrumentos que combatam desigualdades. Segundo, essa hermenêutica antirracista deve ter como núcleo o combate ao racismo na efetivação do princípio da legalidade, organizando a burocracia estatal para a efetivação da dignidade da população negra. Por fim, à luz das contribuições intelectuais, políticas e jurídicas das vítimas do racismo, ela deve informar uma outra técnica na apuração do direito. Deve informar um conteúdo semântico dos direitos atravessado pela experiência daqueles que foram e são excluídos da identidade constitucional brasileira.
O reconhecimento do estado de coisas inconstitucional fundado no racismo não é uma inovação discricionária, mas um percurso de jurisdição constitucional que tem reconstruído, via interpretativa, o papel do direito para um projeto de sociedade mais justa. Trata-se, aliás, de um percurso já iniciado por esta Corte, como demonstram os precedentes das ADPF 186 e 347. Destaco a ADPF 186, entendendo que, por ter reconhecido a materialidade do racismo enquanto produtor de desigualdade e pautado uma aplicação afirmativa do direito, ela pode ser lida como indutora de uma nova hermenêutica constitucional. Por isso, pleiteamos neste julgamento e por coerência com o precedente contido na ADPF 186, que seja admitido o princípio do antirracismo como norma jurídica implícita no texto constitucional. A ADPF 186 estabeleceu uma abertura cognitiva na sociedade brasileira que permitiu conhecer, compreender e combater o racismo. Como temos destacado e como demonstra essa decisão, deve ser a premissa da desigualdade de condições entre negros e brancos e não da igualdade a nos orientar em casos de denúncia da violação histórica e reiterada a direitos. Voltar-se à ADPF 186 não significa fechar-se no precedente, compreendendo que a atividade interpretativa do caso já foi esgotada, mas abrir-se para o papel reconstrutivo dos princípios em parâmetros de justiça, agora tomada como justiça racial. Nesses termos, senhores ministros, requeremos que sejam reconhecidos e julgados procedentes todos os pedidos formulados na inicial, declarando-se o estado de coisas inconstitucional fundado no racismo e sendo reconhecida também a necessidade de adoção de medidas de reparação voltadas para sanar o cenário de violência generalizada. Em qualquer caso, excelentíssimos ministros, eu peço a todos que mirem a paisagem para além das janelas dessa sala, para além dos muros dessa corte. Lá fora, senhores ministros, há uma luta pela vida e pela dignidade, uma luta que seguirá em curso, independente e para além desse julgamento. Como temos dito, continuaremos vivas, continuaremos vivos, dançando na praça de guerra que foi armada contra todos nós. Muito obrigada. Muito obrigado, doutora Fernanda Lima da Silva. Chamo agora pela Associação Brasileira de Juristas Inspira Democracia, a BJD, o doutor Cleúcio Santos Nunes. Seja muito bem-vindo a essa tribuna, doutor Cleúcio. Muito obrigado, ministro, excelentíssimo senhor ministro presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Luiz Roberto Barroso, a quem cumprimento e aproveito para cumprimentar também todos os ministros da Corte. Senhora ministra Carmen Lúcia, óculos de grau. Senhora procuradora-geral da República em exercício, senhora ao fundo da imagem, parte da plateia senhoras, do Supremo Tribunal Federal. Aqui presentes, todos ocupadas. Que nos assistem, meu muito boa tarde e meus cumprimentos. Eu falo em nome da Associação Brasileira de Juristas pela Democracia e, inicialmente, gostaria de registrar aqui que a associação, ministro Fux, reitera absolutamente todos os termos da ADPF 973, que por si só já é histórica. Essa ADPF formula alguns pedidos no sentido de que esta Corte reconheça um estado de coisas inconstitucional e, para tanto, requer que seja adotado um plano de enfrentamento ao racismo institucional e estrutural. Quem fala é o advogado Cleúcio Santos Nunes. E para isso, pela elenca 10 pedidos, e esses pedidos deveriam ser atendidos, no mínimo, para esse plano de enfrentamento. Pois bem, se esse plano de enfrentamento deverá observar, no mínimo, esses 10 pedidos, a associação gostaria de fazer uma contribuição como amiga da Corte, no sentido de se reconhecer no Brasil um grave problema transversal, que é o problema da regressividade tributária que pune mais intensamente os mais pobres no Brasil. Regressividade tributária significa que a carga de tributos pesa muito mais intensamente sobre quem tem menos renda, e pesa menos sobre quem tem mais renda. Quando se vai às estatísticas, ministro Barroso, se observa que as pessoas que ganham até 2 salários mínimos sofrem uma carga tributária de aproximadamente 54% de sua renda.
As pessoas que ganham acima de 30 salários, menos de um terço, aproximadamente 29%. Quando se vai às estatísticas da renda média do brasileiro, a PNAD de 2021, ministro Fachin, informa que as pessoas brancas ganham, em média, R$ 3.099, enquanto as pessoas pretas, R$ 1.764. Isso mostra um quadro de desigualdade que é terrível. E a pobreza no Brasil, ela tem nome. Eu diria, ministro Barroso, ela tem cor. A pobreza afeta muito mais intensamente as pessoas negras por razões históricas que não vem ao caso aqui dizer, até porque nós todos conhecemos. Então, a contribuição que a associação gostaria de dar nesta DPF é para que no Plano Nacional de Enfrentamento ao Racismo se observe também esse estado de coisas inconstitucional que assola a população negra, que é exatamente o peso da tributação sobre o consumo e sobre quem tem mais renda, quem tem menos renda. Isso é flagrantemente inconstitucional. Eu sei que a reforma tributária tenta de alguma forma trazer algum alento, como, por exemplo, a devolução dos tributos sobre o consumo para as pessoas mais pobres. Mas é necessário se fazer um recorte racial, porque, dentre os mais pobres, os negros são mais pobres ainda. Então, portanto, excelências, a nossa contribuição é nesse sentido. Gostaria de registrar também que esta ação é uma ação de cunho histórico e, mais do que isso, ministra Carmen, dizer que regressividade tributária não tributa. Regressividade tributária pune quem é mais pobre. E é por isso que é necessário se observar aqui nesta corte esse estado de coisas inconstitucional também. E dizer que, nesse plano nacional, também não se deve ter em conta apenas esse aspecto, esse recorte tributário, mas também essa ação, me parece que ela tem um conteúdo, um sentido de reparação histórica, como, por exemplo, a implementação de medidas de incentivos creditícios para a população, para a população negra e mais pobre, para a aquisição da casa própria, para utensílios do trabalho e, por aí, e assim por diante. Portanto, excelências, essa contribuição que nós gostaríamos de dar, dizer ainda a vossas excelências que essa ADPF ela tem uma importância histórica. Acredito que o Supremo Tribunal Federal do país está fazendo história na medida em que este julgamento se inicia neste ano de 2023. Agradecer imensamente a oportunidade e desejar a vossas excelências um excelente julgamento. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Cleucio Santos Nunes, que faz uma sustentação com foco no impacto racial da questão tributária brasileira. Muito obrigado pela contribuição de Vossa Senhoria. Convido agora a ocupar a tribuna pelo Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, que também figura como amicus curiae, a doutora Silvia Virgínia Silva de Souza. Muito bem-vinda. Muito obrigada, senhor presidente, presidente ministro Luiz Roberto Barroso, ministra Carmen Lúcia, douto relator, eminente ministro Luiz Fux, douta procuradora da República, Eliseta Maria Paiva Ramos, recebam os cumprimentos do Conselho Federal da OAB, recebam os cumprimentos do nosso presidente José Alberto Simonetti. Peço licença, presidente, para fazer uma saudação à nossa ancestralidade, aos homens e mulheres negras, crianças negras, que no curso da história tombaram, sacrificados pelos verdugos do Estado e seus cúmplices. O Conselho Federal da OAB vem a essa tribuna provocada pela coalizão negra por direitos, a fim de trazer suas contribuições e que, nesta ação, ao fim e ao cabo, trata das nossas vidas e das nossas mortes. E uso o pronome nossa porque me incluo enquanto indivíduo, enquanto sujeito, enquanto mulher negra, sou atingida diretamente pelo racismo. Eis aqui, senhor presidente, senhor relator, o julgamento da expressão, de certa forma, da expressão máxima da soberania do Estado em ditar quem pode viver e quem deve morrer, assim como nos ensina Atilimbembe
na sua obra sobre necropolítica. As mazelas que acometem a sociedade brasileira, a comunidade negra brasileira, foram vastamente explicitadas nessa tribuna e nos autos dessa ação. Foram demonstrados aqui que na sociedade brasileira, que o Estado brasileiro se engendrou e se estruturou de forma a sistematicamente fomentar e ampliar a exclusão das pessoas negras. De modo que não há que se falar na indicação de ato específico para demonstrar aqui os preceitos lesados. Eis que o Estado brasileiro, há mais de um século, produz normativas que, por ação ou omissão, negligenciam os direitos básicos da população negra. E, à luz do que está positivado no Código de Processo Civil, no artigo 374 e 375, nós estamos diante de fato notório que não prescinde prova, não necessita comprovação. Os estudos da Dora Lúcia Bertulho, como citado pela minha colega que me antecedeu no livro Direito e Relações Raciais no Brasil, empreendeu grande esforço para analisar a legislação brasileira desde o período do Brasil Império e que demonstra de forma cabal que o direito no Brasil serviu como instrumento de operacionalização da opressão racial sob a mítica da democracia racial e da neutralidade jurídica. De modo que, além de estarmos também diante de fato notório, é importante lembrarmos que o Estado brasileiro veio a essa tribuna na tarde de ontem, por meio da AGU, e reconheceu a sua responsabilidade pelas mazelas vivenciadas pela população negra decorrentes do racismo estrutural. Assim, compreendo que nós estamos também diante da confissão do Estado brasileiro e não vejo outro caminho para essa ação, senão a sua integral procedência. Ainda, senhora ministra Carmen Lúcia, senhores ministros, no aspecto principiológico, como nos ensina o professor Adilson José Moreira, no livro, na sua obra, né, Tratado de Direito Antidiscriminatório, o princípio da igualdade deve ser tomado como um princípio, como um parâmetro teleológico para a aplicação das normas estatais, dada a sua natureza e o seu caráter de norma estruturante, de vez que prescreve os procedimentos e as condições que devem ser seguidas pelos entes estatais na promoção dos direitos e na efetivação desses direitos. Nós temos inúmeros precedentes dessa Corte que reconhecem a necessária reparação para a população brasileira e a justiça e a aplicação da justiça compensatória. Cito aqui a DPF 186, que, no brilhante voto do relator, à época, o ministro Ricardo Lewandowski, afirmou que, de acordo com o artigo 3, inciso 1º da nossa Carta Magna, a nossa carta que prevê uma sociedade justa e solidária, é necessário, abre aspas, de fato, todos nós temos responsabilidade de reparar os danos causados pelos equívocos de nossos antepassados sob pena de, ao contribuir, ainda que por omissão, para a perpetuação daquelas mazelas, nos tornando partícipes desses erros lastimáveis. E ainda, para finalizar os meus argumentos, se alguém invocar a não competência desse tribunal para decidir sobre essa ação, dizendo que essa matéria deveria ser enfrentada pelo legislador ordinário, eu quero lembrar as palavras do eminente ministro Barroso, né, quando ocupou essa tribuna como procurador-geral do Estado do Rio de Janeiro, na ação que tratou sobre união homoafetiva, o senhor disse: em nenhuma democracia do mundo, direito de mulheres, de negros, de homossexuais podem depender do processo político majoritário. As minorias são protegidas por tribunais constitucionais, pela jurisdição constitucional, por juízes e juízas corajosos e corajosas que dizem ao processo majoritário: mesmo que vocês não respeitem essas minorias, nós, em nome da Constituição, impomos o respeito a ela. Lembrando essas palavras e o papel e a responsabilidade deste Supremo Tribunal Federal, é que nós, do Conselho Federal do OAB, nos manifestamos pela integral procedência dessa ação. Muito obrigada, senhor presidente. Muitíssimo obrigado, doutora Silvia Virgínia Silva de Souza, que falou pelo Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, presidida pelo doutor Beto Simonetti. Falará agora, pela Defensoria Pública da União, a doutora Charlene da Silva Borges, defensora pública
Federal. Seja muito bem-vinda, doutora Charlene, à tribuna. Muito obrigada. Excelentíssimo ministro, presidente dessa corte, ministro Luiz Roberto Barroso. Cumprimento também o excelentíssimo ministro Luiz Fux, digníssimo relator desta ação. Também cumprimento a ministra Carmen Lúcia e a excelentíssima procuradora-geral da República, a doutora Elisete Ramos, e os demais ministros presentes, servidores, advogados, estudantes. Bom, venho aqui representar a Defensoria Pública da União e falar, então, da instituição Defensoria Pública, já que a Defensoria Pública cabe à defesa e à promoção de direitos humanos de grupos sociais vulnerabilizados, que merecem a proteção especial do Estado. Sabemos. E dentro desse grupo está a população negra. O cerne da discussão presente neste feito, ele passa pela reflexão sobre o genocídio da população negra. E não há como falar em genocídio da população negra sem lembrar da memória de Abdias Nascimento, da obra de Abdias Nascimento e sua contribuição epistemológica sobre o tema. Abdias, que à época foi tão injustiçado e houve tanta resistência à sua teoria, que pregava o mito da democracia racial, a falácia do brasileiro cordial, da igualdade que existiria nesse país. Foi uma teoria que à época foi muito rechaçada, mas que, ao longo dos anos, diante dos avanços do movimento negro, diante dos avanços na academia, conseguimos fazer a inserção desse tipo de reflexão. E a contribuição da Defensoria Pública da União nesta fala desafia a reflexão sobre a promoção dos direitos humanos e a dívida do Estado em face da prática de atos estatais que contribuíram para a estruturação do racismo na sociedade brasileira. Então, eu vou inicialmente lembrar de um primeiro ato, de um ato de Estado que se constituiu por, à época, o ministro da Fazenda, Rui Barbosa, que foi a circular número 29, de 13 de maio de 1891, que ordenou a destruição pelo fogo de todos os documentos históricos e arquivos relacionados ao comércio de pessoas escravizadas e à escravidão em geral. Pessoas escravizadas foram também recrutadas para servir ao país no contexto de guerra. A Guerra do Paraguai tem o sangue negro derramado em suas trincheiras. E é importante lembrar que, à época, se pregava a falácia. Além de existir a promessa de libertação dos escravos pela participação da guerra, existia também a falácia de que a participação do negro na guerra seria um exemplo da integração do negro à sociedade brasileira, da integração do serviço à pátria. Então, essa foi mais uma falácia, um ato de Estado que violou direitos humanos da população negra, que se costumava em uma dívida histórica que precisamos hoje reparar. Vale dizer que, sem a mão de obra de pessoas escravizadas, a nossa economia não teria sido construída, não teria sido sedimentada. E existe a dimensão de desumanização das pessoas negras que serviram esse país, que colheram, plantaram a riqueza, mas não obtiveram retorno. Essa riqueza foi usufruída por uma elite privilegiada, aristocrática, branca. Então, é um tipo de circunstância que exige a reparação estatal. Ainda no âmbito da dignidade da pessoa humana, nós temos um sistema de saúde, nós temos uma ausência de políticas públicas efetivas de promoção da saúde pública da população negra. Mulheres negras ainda são as maiores vitimadas pela violência obstétrica, são as mulheres vitimadas pela mortalidade materna. Existe essa lacuna no Estado de proteção das vidas negras, da vida das mulheres. Essas mulheres que, historicamente, mulheres negras que não tiveram o direito a ter uma família, separadas precocemente, as mulheres escravizadas foram separadas precocemente de seus filhos, muitos frutos de violência sexual, mulheres que foram estupradas, e eram separadas de seus filhos e, muitas vezes, instrumentalizadas como amas de leite para servir a famílias brancas. Outro fator de dívida que precisamos lembrar. No âmbito da formação do conhecimento, na comunidade científica, ainda tivemos estudos propagados que insinuavam a inferioridade da raça negra. Isso podemos falar de Nina Rodrigues, cientista que festejado pela nossa comunidade científica até pouco tempo. Bom, meu tempo está se encerrando e eu vou passar direto para a conclusão e reforçar que, dentro do âmbito da Defensoria Pública da União, nós invocamos que seja relembrado o dia 14 de maio, o dia seguinte
ao proclamado dia da abolição, que hoje sabemos que é uma abolição inacabada. No dia 14 de maio, pessoas negras foram relegadas ao total desamparo, sem o estabelecimento de um plano, sem o estabelecimento de uma política pública de inserção dessas pessoas e acolhimento na sociedade brasileira. Diferente do que aconteceu com pessoas estrangeiras que foram recebidas no nosso país, com políticas públicas, com documentos legislativos que incentivaram a adoção de terras para estrangeiros de ascendência europeia. Em relação às pessoas negras, não tivemos esse tipo de política pública. E isso eu estou falando de fatos históricos que aconteceram no começo do século passado. Então, excelências, é importante que façamos essa reflexão. O sistema de justiça precisa se comprometer com uma medida disruptiva desse estado de coisas, dessa impropriedade estrutural, ontológica, de desigualdade, em que vemos um país estruturado pela desigualdade social e pelo racismo dentro da sua história. Então, nós temos a oportunidade aqui de fazer uma mudança de estado de coisas, de um comprometimento interinstitucional entre os poderes e o sistema de justiça para que seja declarado o estado de coisas inconstitucional. E aqui requeremos, na nossa contribuição enquanto amigos da corte, o provimento dessa ação. Muito obrigada. Muito obrigado, doutora Charlene, defensora pública federal. E agora, finalmente, falará pelo Amicus Curiae, Instituto de Defesa da População Negra, IDPN, os doutores de Jefferson Amadeus de Souza Ferreira e Joel Luiz Costa. A senhora tem a palavra. Boa tarde, excelências. Cumprimentando o excelentíssimo ministro Luiz Roberto Barroso, ministro Luiz Fux e ministra Carmen Lúcia, estendo minhas homenagens a todas essas pessoas que se fazem aqui presentes. Excelências, no momento que comparece perante a voz este advogado negro que aqui vos fala, devo confessar que nesse momento, né, que é um dos mais importantes da história do Supremo Tribunal Federal, eu jamais poderia vir aqui sozinho. Aqui do meu lado esquerdo, muito próximo ao meu coração, carrego comigo, neste momento, nesta tribuna, no da tela, o nome de todas as crianças clara, que tiveram afro, suas vidas interrompidas grau, pelo Estado azul. Brasileiro. Cada tira dessas, excelências, mostra representa o nome de uma criança que teve o seu sonho de viver interrompido. E o faço porque na pauta DPF 973, requerentes, essas pessoas dos se farão presentes na eternidade do Supremo Tribunal Federal. A forma como nós tratamos os mortos diz muito sobre eles, mas, sobretudo, sobre a gente. Diz-me como o seu país trata os mortos, que direi o tipo de democracia que o seu país tem. Racismo estrutural, excelências, significa a punição das pessoas negras pelo fato de simplesmente existirem enquanto pessoas negras. O que significa dizer que uma criança negra, antes mesmo de nascer, já nasce condenada, sabe por qual crime? Existir. Esta DPF tem o objetivo de desconstruir isso. Afinal de contas, nós cansamos de gritar presente. Eu quero gritar vivo. O povo preto vive e vira professor, ministro ou doutor. Viva João Pedro Matos, advogado e defensor. Obrigado, excelência. Espaço. Boa tarde, vossas excelências. Inicio saudando o presidente Luiz Roberto Barroso. Assim, saúdo os demais ministros desta corte, excelentíssima ministra Carmen Lúcia. E na mesma linha do que já foi proferido nessa corte pelo excelentíssimo ministro Edson Fachin, saúdo a futura primeira ministra negra que ainda verei vivo nesta corte. Peço licença, vossas senhorias, para ler a minha sustentação, pois o que para muitos aqui apenas será apresentado, números e dados frios, para mim, enquanto homem negro, favelado e oriundo da classe trabalhadora brasileira, esses dados são minas terrestres, minas que eu consegui driblar e sei que dificilmente falarei disso sem me emocionar pelos que não tiveram a mesma sorte do que nós. É muito difícil, excelências, a experiência de ser um corpo negro matável em cada esquina desse país. Na verdade, é assustador, é desesperador e é cruel.
sobretudo para nós, homens negros, que temos filhos meninos negros. A gente se assusta com a possibilidade de que eles vivam a mesma violência e crueldade que nós experimentamos. Violência policial não é um experimento democrático nesse país. É um estado de coisas inconstitucional o que corpos como o nosso experimentam pelas ruas desse estado. E essa corte já tem se debruçado sobre isso no âmbito do Rio de Janeiro, nos termos da DPF 635, a DPF das favelas. A rede de observatórios da segurança apresentou nas últimas semanas dados da letalidade policial contra a comunidade negra em 8 capitais desse país. Já foi levantado nessa tribuna como nossas mães sofrem ao enterrar os seus filhos. Complemento o que já foi falado, que informando e reforçando que a letalidade do Estado brasileiro contra a comunidade negra tem gênero. O Brasil precisa reconhecer que o corpo negro masculino é o ser matável deste país, pelo Estado ou pelo cidadão, que reconhece o desinteresse ou, quiçá, o interesse do Estado brasileiro na nossa morte. A cada 4 horas, a polícia da Bahia mata um homem negro. Somos 95% das vítimas dessa polícia. A cada 8 horas, a polícia do meu Rio de Janeiro mata um homem negro. Nós somos 87% das vítimas da polícia do Estado do Rio de Janeiro. A taxa de homicídio contra homens negros é 4 vezes maior do que contra homens brancos, ministro Fux. No ponto mais distante do gráfico de mortes violentas entre esses dois grupos, homens negros chegam a ter uma taxa de mortalidade de 166 mortes por 100 mil habitantes, enquanto para homens brancos esse número fica em 39 mortes por 100 mil habitantes. No campo das mortes violentas intencionais separadas por gênero, homens negros são 93% dos mortos. Em 2020, 12 mil homens negros foram mortos por armas de fogo nas capitais deste país, enquanto 2.500 homens brancos foram mortos por arma de fogo nas capitais desse país. Concluo falando, e com isso reafirmo, que essa realidade, excelentíssima ministra Carmen, não cabe no conceito de democracia que me fora ensinado na faculdade. Por fim, concluo falando de meninos negros e evasão escolar. Quase metade dos homens negros não concluíram o ensino médio. 80% das pessoas presas no Brasil não concluíram o ensino médio. E esses dados se cruzam. Homens negros são a maioria da clientela do sistema prisional brasileiro. Dos 10 milhões de jovens que deixaram de frequentar a escola, 71 são meninos pretos e pardos. São 7 milhões de jovens que não terão a oportunidade de romper o ciclo da pobreza, da miséria, que irão trabalhar em condições precárias, vulneráveis e se distanciar do mercado de trabalho formal, senhor presidente, e se aproximar da violência urbana dos guetos e periferias. Uma das razões disso é a violência racial das escolas. E tenho certeza que todo menino negro deste país já foi dormir sem nunca mais querer ter pisado na escola que frequentava, simplesmente por não mais querer ou não mais conseguir lidar com a violência desse espaço, que deveria ser um espaço de cuidado e acolhimento, e, para mim, é um espaço de violência. O Estado brasileiro segue sem construir políticas públicas robustas e efetivas para enfrentar a evasão escolar de meninos negros, mas segue exigindo que esses meninos virem homens com a mesma percepção de mundo dos homens diplomados. Por fim, reafirmo que nos regam com balas e esperam que de nós, homens negros, nasçam flores, o que é um tanto quanto impensável. Nós não somos homens, nós somos homens negros. E enquanto esse país não nos humanizar, o Brasil vai ter um grande passado pela frente, como disse Milô Fernandes. O Instituto de Defesa da População Negra reitera os pedidos e espera a totalidade do que foi apresentado na DPF 973. Muito obrigado, doutor Joel Luiz Costa, que enfatiza o drama da evasão escolar, sobretudo no ensino médio no Brasil. Eu queria, em nome do tribunal, agradecer a todos os requerentes e a Mitikuri que estiveram na tribuna, iluminando esse assunto tão complexo
controvertido, com implicações morais, sociais, jurídicas as mais abrangentes e que permitirão agora ao tribunal, aos ministros, uma reflexão com base nas sustentações orais, nos memoriais, nos dados, nas informações, nos depoimentos e no sofrimento que aqui foi relatado. Muito obrigado a todos. Está encerrada a fase de arguição oral deste caso. Presidente. Ah, me disseram que Vossa Excelência não desejava fazer uso da palavra. Com muito prazer, passo a palavra à senhora Procuradora-Geral da República em exercício, doutora Eliseta Maria de Paiva. Com a palavra o ministro-presidente do STF. Obrigada. Cumprimento o excelentíssimo senhor presidente, ministro Luiz Roberto Barroso, a excelentíssima senhora ministra Carmen Lúcia, o excelentíssimo senhor relator, ministro Luiz Fux, os excelentíssimos senhores ministros Gilmar Mendes, decano, né, desta corte, Dias Toffoli, Edson Fachin, Alexandre de Moraes, Nunes Marques, castanhos, André Mendonça, Cristiano Zanin. Aloirado nas pontas. Cumprimento os membros presentes aqui leve, do Legislativo ou na pauta BPF que estão 973, ouvindo, requerentes PT e outros. Não aqui pessoalmente, integrantes da estrutura do Poder Executivo, cumprimento igualmente as senhoras advogados, senhores advogados, servidores e servidores. Senhoras e senhores, importa enaltecer a iniciativa dos autores e, bem assim, a sensibilidade do presidente desta egrégia Suprema Corte, que no exercício do seu poder de agenda, pauta para discussão e julgamento temática das mais urgentes da vida nacional. Em um dos escritos fundamentais de sua campanha cívica pelo fim da escravidão, Joaquim Nabuco proclamou em palavras de perene significado que só com a emancipação total podem concorrer para a grande obra de uma pátria comum, forte e respeitada, os membros todos da comunhão que atualmente se acham em conflito. Emancipação total, porque no Brasil falar sobre desigualdade social é também falar sobre desigualdade racial. Ao longo da nossa história, o racismo enraizado se revela como um dos elementos estruturantes das injustiças sociais que comprometem o pleno exercício da cidadania. Pretos são mais pobres que brancos, possuem menor escolaridade, recebem salários menores, são mais rejeitados no mercado de trabalho, têm menos oportunidades de chegarem à cúpula dos poderes e ocupam a maior parte dos ditos subempregos. Têm menos acesso aos serviços de saúde e maiores chances de serem vítimas da violência humana. Morrem mais cedo. A desigualdade racial no Brasil é inquestionável. O último país do continente americano a abolir oficialmente a escravatura, o Brasil, desde então, não criou suficientes condições para a inserção plena da população negra na sociedade. Preconceitos e discriminações encontram-se enraizadas no inconsciente e na subjetividade da sociedade e de instituições, perceptíveis em diversos aspectos da vida social, como na desigualdade no acesso à educação, à saúde, no maior número de vítimas de violência policial, entre outros exemplos que atingem a população negra e reforçam o racismo estrutural em diversos espaços da nossa sociedade. Nesse cenário, a implementação por parte do governo de medidas que promovam a igualdade racial é um fator essencial para que haja superação das desigualdades associadas ao histórico escravocrata e ao racismo estrutural que persiste atualmente, reprimindo a identidade negra e sua manifestação em nossa sociedade. Ninguém é melhor do que ninguém em razão da cor da sua pele. No entanto, o enfrentamento ao racismo, à intolerância, à discriminação, atitudes que devem ser repudiadas pela sociedade, são temáticas que apenas há pouco tempo passaram a ser discutidas com maior ênfase, buscando alcançar o exercício da cidadania plena por parte da população negra. O Estado brasileiro mostra-se comprometido, em harmonia com a Constituição da República, em políticas públicas de proteção à população negra, por meio da adoção de legislação,
projetos e sistemas que buscam uma sociedade igualitária em que não haja diferenciação entre brancos e pretos. Destaca-se, neste contexto, a importância do Estatuto da Igualdade Racial, Lei 12.288, de 2010, que, entre outras medidas, instituiu o Sistema Nacional de Promoção da Igualdade Racial, que propõe a criação de uma rede com a participação de estados e municípios voltada à igualdade de oportunidades, à defesa de direitos e ao combate à discriminação racial. Nesta mesma linha de avanços, concernentes à busca pela igualdade racial, convém mencionar a Lei 12.990, de 2014, diploma legal que promoveu a inserção de milhares de pessoas pretas e pardas no serviço público e as políticas de cotas no ensino superior. Recorda-se por oportuno que esta Suprema Corte, no julgamento plenário em 28 de outubro de 2021, no habeas corpus 154-248, tendo como relator o ministro Edson Fachin, firmou o entendimento de que a injúria racial é espécie do gênero racismo. Essa importante decisão, como sabemos, foi seguida pela edição em 12 de janeiro de 2023 da Lei 14.532, versando essa importante temática. O Ministério Público Federal, no exercício de suas atribuições constitucionais, tem envidado esforços no combate ao racismo nas atividades de polícia e no âmbito do sistema penitenciário. Recentemente, em agosto deste ano, a 7ª Câmara de Coordenação e Revisão do Ministério Público Federal realizou atividades sobre o combate ao racismo institucional que resultaram em propostas de orientação às polícias quanto à proibição de perfilamento racial nas abordagens policiais, proposta para aprimorar investigações de delitos de racismo, injúria racial e tortura, proposta, nota técnica, para que elas construírem e manterem protocolos e rotinas de coleta, armazenamento e disponibilidade de dados sobre ações policiais e indicadores que favoreçam a transparência e a prestação de contas. Além disso, também foram propostas diretrizes voltadas para a equidade étnico-racial na composição das carreiras de servidores, nos cargos de chefia e na relação com o público no desempenho de suas ações, para manter fóruns permanentes de monitoramento e reflexão sobre mudanças necessárias em procedimentos organizacionais para construir uma segurança pública antirracista, com participação social e orientação sobre coleta e tratamento de dados sobre mortos em ocorrências policiais, investigações de responsabilidade, treinamento policial e protocolos de operação. A luta pela igualdade racial nos convida a reconhecer que a cor da pele não deve determinar o valor do indivíduo. É nosso dever, enquanto Ministério Público, promover a igualdade de oportunidades para todos os cidadãos, independentemente de sua origem étnica. Toni Morrison afirmou: a raça não é algo que você herda, é algo que você carrega. O Ministério Público, como instituição, trabalha incansavelmente para garantir que a voz dos negros seja ouvida, que seus direitos sejam respeitados e que a discriminação racial seja erradicada de uma vez por todas. O esforço conjunto das instituições brasileiras deve ser o de sair do campo das palavras vagas, promessas mentirosas, declarações inofensivas. Ações afirmativas contínuas na busca do fortalecimento das políticas públicas voltadas para a proteção e promoção da igualdade racial e para a valorização da cultura da população negra são necessárias e vêm sendo objeto de preocupação também do atual governo, do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania e do Ministério da Igualdade Racial, conforme ontem foi ressaltado aqui no plenário desta Corte pela Advocacia Geral da União. Assim, no dia 20 de novembro de 2023, Dia da Consciência Negra, foi lançado um pacote de medidas para combater a desigualdade racial, o que revela a concentração de esforços dos órgãos do governo federal.
A Constituição da República não atribui ao Poder Judiciário competência que o habilite a se substituir aos poderes legislativo e executivo na formulação e execução de uma parcela tão relevante das políticas sociais do Estado, que implica ponderações e juízos políticos e técnicos das mais variadas espécies situados no âmbito dos poderes investidos da representação política. De outro lado, em se cuidando de realizar os objetivos da República Federativa do Brasil, ou seja, de construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais, promover o bem de todos, sem preconceitos de origem, raça, cor, sexo, idade e quaisquer outras questões de discriminação, artigo 3º, 1 e 4 da Constituição Federal, estamos perante desafios que impõem a atuação dentro de suas esferas de todos os poderes e de todas as instituições de Estado. Deputado Ulisses Guimarães, na ocasião solene da promulgação da vigente Constituição da República, dizia, faz 35 anos que ela, a Constituição, como caramujo, guardará para sempre o bramido das ondas de sofrimento, esperança e reivindicações de onde proveio. Liberdade e igualdade são valores que, juntamente, se afirmam e, juntamente, se mantêm de pé. Numa república, a liberdade é a igual liberdade de todos. Avançar no cumprimento dos objetivos fundamentais da república, comatando lacunas e suprimindo omissões, é avançar na igualdade e na qualidade da liberdade e dignidade dos cidadãos. Não se requer muito esforço para reconhecer o quadro de omissão constitucional, omissão que habilita a atuação desta Corte Suprema para determinar, no âmbito de exercício legítimo de sua jurisdição constitucional, a elaboração e a implementação pelas autoridades competentes do Plano Nacional de Enfrentamento ao Racismo Institucional e a política de morte à população negra. Plano que preveja desde políticas voltadas para a garantia do pleno exercício dos direitos políticos da população negra até a ampliação do programa Restaurante Popular, malha de cobertura territorial e quantitativo de estabelecimentos com oferta obrigatória de refeições matinais e noturnas, café da manhã e jantar, e gratuidade estendida em todas as unidades do país para pessoas em situação de rua, adicção e, presumidamente, em situação de miserabilidade, conforme demandado na inicial. Ante o exposto e nos termos enunciados, a Procuradoria-Geral da República manifesta-se legitimamente, por lei e de coração, pela procedência do pedido. A doutora Eliseta, eu não havia lhe dado a palavra porque cobrei aqui da nossa secretária Carmen Lili, que tem a fama de não cometer nenhum erro. Na pauta DPF 973, requerente. E ela acaba de me entregar o ofício. Partido dos Trabalhadores e outros. A Procuradoria declinava. Com a palavra, excelentíssimo senhor ministro, presidente da Suprema Corte. A palavra. Mas agradeço imensamente a sensível intervenção de Vossa Excelência. E, portanto, declaro encerrado esse julgamento e já apregou na sequência, para fins de relatório, pelo ministro Alexandre de Moraes. No processo seguinte, faremos o relatório. O ministro recebe uma porção de papéis e as sustentações orais do caso seguinte. Mais uma vez, renovo meu agradecimento a todos que estiveram participando do julgamento. Para quem não esteja familiarizado, nós temos adotado, em alguns casos, uma nova formatação em que, após as sustentações orais, não se segue o julgamento, mas sim uma fase de reflexão interna da Corte para repautarmos com a brevidade possível. Muito obrigado a todos. Chama julgamento a ação direta de inconstitucionalidade 7.066, procedente do Distrito Federal, da relatoria do ministro Alexandre de Moraes. Requerente é a Associação Brasileira da Indústria de Máquinas e Equipamentos, a ABMAC, com a presença
de diversos amici curi deferidos pelo eminente relator. Esta é uma questão que está associada às ODS 10, redução das desigualdades, e ODS 17, parcerias e meios de implementação, relembrando que ODS são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável do Milênio, aprovados pela ONU como metas a serem realizadas pelos diferentes países nas diferentes instâncias institucionais. Passo, então, a palavra ao ministro Alexandre, relembrando aqui o que se passou. O julgamento foi iniciado em sessão virtual e o processo havia sido destacado pela ministra Rosa Weber, que, no entanto, retirou o pedido de destaque, de modo que começamos o julgamento do zero com o relatório de Vossa Excelência. Obrigado, presidente. Ministro Alexandre, a secretária me alerta que estamos, na verdade, julgando três ações com o mesmo objeto. Então, apregou 70-66 e também as ações diretas 70-70 e 70-78. Na imagem, o ministro fala consultando alguns papéis. A palavra, Vossa Excelência. Boa tarde, presidente. Cumprimento Vossa Excelência, ministro Luiz Roberto Barroso. Cumprimento nossa decana. No centro da imagem, homem ministra branco, careca. Ministra Carmen Lúcia. Cumprimento os eminentes colegas. Cinza, camisa azul. Cumprimento a doutora Eliseta, procuradora-geral da República. Usa toga preta sobre os ombros. Interina. É o ministro Alexandre de Moraes. Presidente, antes de começar, não poderia deixar de parabenizar a fala de Vossa Excelência. Na pauta, julgamento conjunto, a de e do nosso 70, decano, 70, 70, ministro Gilmar 66 Mendes, e 70, 78. Pela defesa da Constituição, do Poder Judiciário e mais do que isso. São falas em defesa do Estado Democrático de Direito. A discussão de ideias, o aprimoramento das instituições são importantes instrumentos da democracia. Mas não, isso foi ressaltado tanto por Vossa Excelência quanto pelo ministro Gilmar, mas não quando escondem insinuações, intimidações e ataques à independência do Poder Judiciário. E, principalmente, a independência desse Supremo Tribunal Federal. Presidente, Vossa Excelência recordou a atuação do Supremo Tribunal Federal durante a pandemia. A defesa da vida, a defesa da saúde, a defesa da vacinação. Várias decisões urgentes durante a pandemia foram dadas por medidas liminares dos relatores. A necessidade urgente de medidas liminares, depois referendadas imediatamente pelo colegiado. E isso salvou inúmeras vidas durante a pandemia. Nosso decano também lembrou a defesa da democracia no dia 8 de janeiro, também onde houve necessidade de decisões liminares, referendadas sempre pelo plenário do Supremo Tribunal Federal. E, presidente, também não poderia deixar de concordar com o nosso decano de que essa corte não se compõe de covardes nem de medrosos. A Constituição garantiu a independência do Poder Judiciário, proibindo qualquer alteração constitucional que desrespeite essa independência e desrespeite a separação de poderes. E tenho absoluta certeza que essa corte, sob a presidência de Vossa Excelência, demonstrará coragem na defesa dessa principal garantia do Poder Judiciário, não em favor do Supremo Tribunal Federal ou em favor dos juízes e juízas, mas a principal garantia do Poder Judiciário em defesa da sociedade, de todos os brasileiros, de todas as brasileiras, que é a independência de seus juízes. Presidente, aqui trata-se, como Vossa Excelência já apregoou, de um conjunto de ações diretas de inconstitucionalidade propostas pela Associação Brasileira de Indústria de Máquinas e Equipamentos, ABIMAC, pelo governador do Estado de Alagoas e pelo governador do Estado do Ceará, nas quais se questiona a Lei Complementar 190/2022, no que ela alterou a Lei Complementar 87/96, a Lei Candir, para tratar da cobrança do ICMS nas operações interestaduais destinadas a consumidor final
não contribuinte do imposto, em vista do que foi decidido pelo Supremo Tribunal Federal no julgamento da ADI 5469, no sentido de que as alterações da Emenda Constitucional 87 de 2015 dependeriam de regulamentação por lei complementar. Houve o pedido de medida cautelar para suspender de imediato os efeitos da lei complementar. A exigibilidade do tributo não foi suspensa. Em cada uma das ações houve, por parte de vários amicicuri, o pedido para que pudessem trazer melhores argumentos à corte, invocando, inclusive, o entendimento firmado pelo Tribunal Pleno de que as leis instituidoras da exação, como é o caso, passariam a produzir efeitos imediatamente, e essa é uma das discussões, após a publicação da lei complementar, contendo as normas gerais do diferencial de alíquota do ICMS. Não havendo, uns defendem isso, como o governador do Estado na ADI 7078, e outros defendem que há espaço, como os demais autores, não havendo ou havendo espaço para invocação da anterioridade nonagesimal e anual. A Presidência da República prestou informações, defendendo a legislação. Quanto ao mérito, afirmou que o princípio da anterioridade não se aplicaria à Lei Complementar 190/2022 e alega que o prazo de 90 dias para a vigência da lei, isso previsto na lei, teria o objetivo da adaptação tecnológica dos contribuintes, uma vez que o tributo já existia. Procuradoria, a Advocacia-Geral da União manifestou-se favoravelmente à pretensão deduzida na ADI 7066 e contrariamente aos pedidos formulados na 7070 e 7078, sob o fundamento de que a emenda constitucional 87 teria criado uma nova relação jurídica tributária entre o remetente de bens ou serviços e o estado de destinação das operações. A Procuradoria-Geral da República também se manifestou, opinando pelo não conhecimento da ADI 7066, apontando a legitimidade da requerente, e no mérito concluiu que a nova relação jurídico-tributária entre o remetente e o estado de destinação da operação ou prestação interestadual, criada pela Emenda 87 de 2015 e materializada pela Lei Complementar 190/2022, equivaleria à própria instituição do tributo, o que atrairia a observância das regras da anterioridade, tanto do exercício quanto nonagesimal. Deferir a participação de diversos, como disse, amici curiae, iniciado o julgamento no ambiente virtual, sessão virtual de 23 a 30 de setembro de 2022, apresentaram votos apresentados até que a ministra Rosa Weber, na verdade, pediu vista ao eminente ministro Dias Toffoli, devolveu a vista em sessão subsequente de 9 a 16 de dezembro do ano passado. A nossa eminente ministra e ex-presidente Rosa Weber fez o destaque do caso e Vossa Excelência disse retirou o destaque. É o relatório, presidente. Muito obrigado, ministro Alexandre de Moraes, que acaba de realizar o relatório. De fato, a ministra Rosa Weber retirou o destaque. Aproveito para lembrar, não a memória, porque ela continua muito viva, mas apenas registrar o nosso carinho e a nossa saudade pela presença da ministra Rosa Weber aqui entre nós, no nosso plenário, por muitos anos, nos iluminou e alegrou com a sua presença luminosa. E apenas, eu vou fazer, vou suspender a sessão, mas apenas para pautar os advogados, no plenário virtual já se colocaram as três posições que serão aqui debatidas. A defendida pelo ministro Alexandre de Moraes, que julgou improcedente o pedido e considerou inaplicável o princípio da anterioridade tributária. A posição do ministro José Antônio Dias Toffoli, que julgou improcedente, mas com a observância da anterioridade nonagesimal. E a posição do ministro Luiz Edson Fachin, que julgou procedente o pedido, entendendo aplicável a anterioridade anual e nonagesimal. Portanto, essas são as três teses postas na mesa sobre as quais o tribunal gostaria de ouvir os ilustres advogados, assim que retornarmos do intervalo.
Suspendo a sessão pelo prazo regimental e, na medida do possível, pediria aos colegas para tentarmos voltar aí, no máximo 40 minutos, para termos tempo de concluir as sustentações orais. Está suspensa a sessão.